Por exemplo, eu conheci meninas muito, muito boas mesmo, e elas pararam por conta que tinha que trabalhar, já que não tinham um sustento vindo do jogo ali. Então, começando, acho que a base principal seria o apoio da desenvolvedora do jogo, seja LoL, seja Rainbow Six, seja Counter-Strike. Vai evidenciar o quanto importante é aquilo. E eu acho que isso, a resposta dela já meio que se acopla à minha. Eu preciso ver, uhum, pra eu saber que eu posso chegar lá, entendeu? Então, é investir nas jogadoras, porque a gente sabe que tem muita jogadora boa. Então, eu invisto nessas jogadoras, ou jogadoras, ou desenvolvedoras. Tem muita mulher que desenvolve jogo também. Enfim, em outras áreas, e colocar elas em destaque para que ninguém duvide da capacidade que ela tem ali por ela ser mulher ou qualquer outro gênero, né? Porque hoje em dia tem mais de dois.